Aí, perturbada. Oxi! Colocou voz de homem, é? Hã? O marido dela. É sério, é? Hã? Vai jogar, oi. Hã? Tchau, Fifi. Até. Amanhã. Boa noite, até amanhã. Boa noite, cara, até amanhã. Aí tá carregando. Não tô conseguindo abrir meu Discord não, hein, viado. Por quê? Sei lá. Tá aparecendo tudo em branco aqui. Poxa. Eu vou tentar tomar um chá e voltar aqui. Tá aí. Ok. Muito obrigado aí, valeu. Mas nesse caso mesmo, ele toma alguma advertência, algo? Ok. Mesmo com a minha ação de não sei o que, pedindo a brincadeira pra ele matar, não sei o que. E mesmo assim ele não matou. Ele foi lá e me matou. Toma. Ok, muito obrigado aí, valeu. Ô Broncos. Ô Broncos. Ô Tur. Olha minha tela aí, Tur. Puta que pariu. Ô Tex. Eu. Peraí, deixa eu guardar o carro. Hã? Não sei o nome desse moleque. Deixa eu ver. Hã? Não, o moleque da faca aqui tentou me matar aqui. Matei ele. Não finaliza. Deixa esse bosta aí, não finaliza. Eu sei, não vou finalizar não. Ô, oh,
Vou te falar, depois que acabar o domínio geral lá, você dá PD em mim, viado, porque eu vou lá jogar a guerra. Vou jogar a guerra pra quem? O Kaido. Que fez, seu? Hã? Que fez? Tava com arma no QG, eu fumaça, os moleques falaram com ele, começou a zaralhar, tentou me matar. Meio louco.